Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. No dia 18 de fevereiro de 2003, ia ao ar o primeiro programa Mosaico. Era a inauguração do núcleo de audiovisual do Grupo Ágape de Teatro. O programa vai ao ar pela TV Uni, canal 7 da TV a cabo de Tupã, completa então 19 anos, fazendo assim ser o programa de TV tupaense mais longevo. O programa nasceu de um convite feito pelo então diretor do canal 23 TV Cidade, Evaldo Mazetti, ao Departamento de Teatro da Associação dos Artistas e Artesãos de Tupã, para que fosse produzido um programa sobre cultura e artes. Mas desde o início, o Grupo Ágape de Teatro foi responsável pela apresentação, entrevistas e conteúdo variado que é a marca do programa. Com o fechamento da TV Cidade, canal 23, em 27 de janeiro de 2016, o programa passou a ser exibido na TV Uni, canal 7, também da TV a cabo de Tupã. Desde 10 de setembro de 2009, o programa é produzido na sede do Grupo Ágape de Teatro. Em 2010, por meio de edital nacional, a mantenedora, a União Espírita Jesus Gonçalves, foi contemplada com o programa Ponto de Cultura, sendo batizado Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Essa conquista potencializou as produções audiovisuais, pois parte da verba recebida foi investida na montagem de um ótimo estúdio na sede da entidade. O núcleo de audiovisual também produz o programa Em Ponto desde 28 de junho de 2012, uma cooperação técnica com a TV Câmara de Tupã e que vai ao ar todas as quartas-feiras às 21 horas, com reprises durante a semana em diversos horários. O núcleo de audiovisual é comandado por Vinícius Ferreira Rosa desde julho de 2014. Além do registro histórico das atividades tanto da mantenedora como do Ponto de Cultura e do Grupo Ágape, difunde o audiovisual no Brasil, que a cada dia vem crescendo cada vez mais e ganhando mais espaço entre a população. Entendemos o audiovisual como uma das principais ferramentas para o registro e difusão da memória e das manifestações populares. Não só, mas também como uma linguagem fundamental para a expressão da realidade, uma ferramenta para o fortalecimento da identidade e para gerar discussões. Para manter o conteúdo, o grupo firmou várias parcerias, tais como Associação Cultural Quinofórum de São Paulo, Programa Dando as Letras do Rio de Janeiro, TV Mundo Maior de Guarulhos, LEPM, editora do Rio Grande do Sul, Equipe Teatral com Fins Artísticos de Brasília, TV Cidade de Taubaté e, mais recentemente, parceria com o site Só Boas Notícias. Nesses 19 anos no ar, agradecemos imensamente as pessoas que fizeram parte da equipe do programa. Vanderlei Orso, Vinícius Colucci, Samilo Takara, Helenice Pires, Antônio Emílio Herédia, Raquel Castro, Vanderlei Delibe, Rodrigo Gonzalez, Ayrton Luiz, DJ Edmar, Fernando Zeberto, que fez a primeira abertura do programa, bem como suas vinhetas, Gabriela Rosa, Daiane Demore, Larissa Pátaro, Lucimari Líria, Eduardo Duran, Natan Xavier, Sandro Nascimento, João Marcos Alexandre e Brian Vieira. Hoje, o programa é editado por Vinícius Ferreira e apresentado por mim, Renato Gonzalez, e Vinícius Ferrari, Verônica Ribeiro, Letícia Sancela e Vitória Santana. Infelizmente, não temos registros em vídeo dos dois primeiros anos de programa. Na época, os programas eram gravados em fitas de videocassete e que eram reaproveitadas pela TV em vários outros programas. Mas você assistirá ao programa que foi ao ar no dia 3 de agosto de 2005, na qual batemos um papo com dois dos jurados do 4º Festival de Teatro de Tupã, que naquele ano aconteceu de 23 a 30 de julho, Neuza Darri e o nosso grande mestre Rames Pedro Boassali. Olá, tudo bem? Estamos mais uma vez entrando na tua casa com o programa Mosaico, programa que tem a intenção de falar sobre a cultura da cidade de Tupã. Como todos sabem, semana passada ocorreu o 4º Festival de Teatro Amador da Estância Turística de Tupã. Vários foram os espetáculos e todos os espetáculos da região
para que possamos, para que pudemos, né, passar à população de Tupã com relação a teatro, aconteceu muitas oficinas e tudo mais. Estamos aqui hoje no estúdio com o Rames Pedro Boastre, né, diretor de teatro da cidade de Marília, que trabalhou como jurado no quarto festival, e também com a Neuza Darre, diretora, professora e produtora também teatral. Eu gostaria de saber primeiramente de você, Rames, que é primeiramente uma felicidade estar com você aqui no programa Mosaico. O que você achou de todo o Festival de Tupã? Quais os caminhos que a gente pode tomar para que cada vez ele seja sempre melhorado? O que você, enfim, você conseguiu analisar de toda essa organização? Olha, por ser assim, os elencos maiores que vieram da região e o local, então é importante o festival, a partir do momento que há uma troca de informações, troca de espetáculos, né, para que a pessoa tenha oferir uma realidade palpável através dos festivais ou de mostras, né? Então, foi muito importante. Eu acho que a partir do momento que Tupã começou, através do Grupo Ágape, começou os festivais, eu acho que o movimento teatral de Tupã cresceu. E isso é importante, porque atrás desse crescimento vem muitos outros benefícios, como Tupã já está recebendo, né? Tem o projeto Ademar Guerra, que já ajuda na produção dos espetáculos da cidade, procurando uma melhor qualidade de espetáculo. Eu acho que é muito importante, e vocês mais uma vez tiveram a felicidade de fazer o quarto festival, e com essa importância de fazer o público de Tupã conhecer o que se produz na região. Isso é muito importante. E você, Neuza, o que você achou do Festival de Tupã, da cidade, da organização? Gostei, organização muito bem equipada, bem estruturada e determinada. Isso é a coisa mais importante que existe quando nós vamos produzir um evento. Tanto a equipe como o coordenador do evento têm o mesmo objetivo. Sem dúvida. Comentaram muito na cidade, Rames, o seguinte: nos festivais anteriores vieram cidades de longe. Salto, São Bernardo do Campo, Araçatuba, cidades realmente longe de Tupã. E nesse 2005, no quarto festival, o que aconteceu? Aconteceu completamente o inverso. Só vieram para cá espetáculos regionais. Ou seja, Rancharia, próximo de Tupã, Parapuã, Marília e Garça. Será que você viu da mesma forma que eu, que o teatro na região começou a se fortalecer também? Ou não? Ou será que é falta de interesse esse pessoal vir para cá? O que você pensa sobre isso? Não, eu acho que eu concordo plenamente que fortaleceu. Sabe por quê? Porque a cidade, de repente, quer fazer um festival nacional. De repente, ela quer fazer um festival internacional. E eu acho que o momento para a nossa região é isso, é valorizar os grupos regionais. Sobrando um tempinho, nada mais justo que venha outros elencos, ou de São Paulo, ou de Salto, né? Porque propicia. Agora, eu quero te alertar que para o futuro vai ter que se pensar mesmo não só na regionalização ou para dar espaço, porque o festival a cada ano vai sendo conhecido. Sem dúvida. E também tem um grande problema. Esse ano foi a troca de administração. Foi, sim. E nem todas as prefeituras estão em condições. Então, para o grupo vir de Salto ou vir de São Paulo, ele precisa de ajuda do município, principalmente na condução. Isso tem sido muito difícil. Até porque o festival, Rames, ele já é um tanto quanto conhecido, que a gente recebeu um e-mail da Secretaria da Cultura pedindo o quê? Para que a gente trocasse a data do Festival de Tupã. Justamente por quê? Porque está tendo problema de choque de calendários. Aconteceu o Festival de Tupã na mesma época que estava acontecendo o Festival de Rio Preto, né? Então, eu acho que isso que você disse, sem dúvida, é uma verdade absoluta. O Festival de Tupã já é conhecido, né? Tive, sim, reclamação de várias prefeituras. A de Salto, por exemplo, esse ano não pôde colaborar com ninguém. E viriam três grupos de Salto. Olha aí. Né? Complicado. Só que a prefeitura de lá não tem condições. Trocou a administração,
estão fazendo toda uma readequação, assim também como está acontecendo em Tupã. Aliás, Tupã está meio na contramão, porque Tupã está ajudando bastante. O prefeito, a secretária da Cultura... Isso, então, isso que eu queria já tocar nesse assunto. Tupã, eu acho que a atual administração está de parabéns, porque ela percebeu que, no, que tudo é prioritário. Porque às vezes tem visão de uma administração que cultura não é tão prioritária, ou não é prioritária. Embora eu acho que o prefeito daqui está tendo uma visão ampla do que ele vai administrar. Ele acha que ele não vai tirar verba da saúde ou da educação para só jogar para a cultura. Tem que ser uma coisa equânime. Né? Tem que ser uma coisa estudada. Lógico que o orçamento da cultura sempre é menor, mas como Tupã é uma estância turística, ele tem que olhar também para isso, que a cultura, porque amanhã ou depois vem caravanas na parte de turismo, à noite ele vai ter que ter alguma coisa para ir assistir uma peça teatral. Aí é que entra o trabalho dos grupos, o trabalho dos outros segmentos culturais da cidade, como dança, música, artes plásticas, né? E eu sei que a intenção do prefeito também é dotar a cidade de um aparelho melhor, no caso, um teatro. A gente percebe isso e é muito importante a atenção que ele dá. Eu como ando muito pelo estado de São Paulo, e eu sinto que às vezes a presença do prefeito não é notada. Por quê? Porque ele não se interessa. E vou falar claramente, na administração passada, o prefeito nem dava bola. Não queria nem saber o que estava acontecendo na cultura. Já mudou também. A visão do prefeito atual é diferente, é diferenciada. E eu acho que vocês têm tudo na mão. É só trabalhar cordialmente um com o outro que os objetivos vão ser alcançados. E como é que você vê, Neuza, a evolução dos grupos da região? Todo mundo sabe que há 3 anos, pelo menos aqui em Tupã, nós também temos essa informação de Garça, que eles estão recebendo orientação do projeto Ademar Guerra, que é, sem dúvida nenhuma, uma mão na roda para os grupos. Você tem notado, Neuza, a evolução? Você acha que realmente está sendo válida essa experiência? Assim como está acontecendo com o Tupã, desse ano está o Nivaldo, em outras oportunidades veio a Fátima e veio a Paula, quer dizer, então, vocês têm notado alguma coisa, alguma diferença? Você acha que realmente o fortalecimento do teatro na região se deve a esse tipo de ação que nem a Secretaria da Cultura está fazendo, está pelo menos fazendo força para que aconteça? Renato, mediante o festival, a gente nota, sim, bastante evolução. Mas, na maioria, é uma evolução pela força do próprio grupo. Do grupo. Do próprio diretor. Infelizmente, o nosso setor público não está dando o que é devido para a formação do ator, o amparo para o ator se desenvolver. Porque, nesse festival, as maiores questões que nós colocamos para os atores foram erros básicos de teatro. É o que eu digo. E tudo bem, são grupos amadores e pegando peças além daquilo que poderia. Mas o trabalho corresponde, né, Marcos? Corresponde, lógico. Mesmo sendo amador, com textos dificílimos de interpretação, os atores estão dando conta. Na minha opinião, eu acho que Ademar Guerra e Mapa Cultural deveria de acabar, eu sendo funcionária da secretaria, mas eu sou... tem que dar mais amparo para os grupos, para os municípios, para a cultura regional. O Mapa Cultural, eu particularmente acho o seguinte, Mapa Cultural eu acho que é uma coisa política. Não, e outra, como que você consegue colocar para concorrer um espetáculo infantil com um espetáculo adulto? Se torna injusto. Eu, pelo menos, penso assim, mesmo na minha modesta opinião. Com uma peça justamente de grupo. Terrível. E o que eu tenho acompanhado? Por exemplo, o Jorge Vermelho, de São José do Rio Preto. Ele não é amador, ele é profissional. E, aliás, diga-se de passagem, um baita de um profissional. Já teve aqui em Tupã, com os espetáculos, o guardador de rebanhos e tudo mais.
maravilhoso o espetáculo, e quem ganha é ele. Então, isso eu acho injusto. Acho que, em primeiro lugar, se forem continuar com o mapa, eu também concordo, né? Acaba com o mapa e acaba a Demar Guerra. Vão dar um suporte maior. Mas já que não querem acabar, pelo menos que dividam um mapa cultural. Infantil e adulto, pelo menos. Isso. Porque realmente eu acho que. É uma concorrência injusta. É injusto. Como a gente aqui conhece, por exemplo, o trabalho de Paraguaçu Paulista. Vai colocar um grupo com um espetáculo adulto, né, como o nosso, para concorrer com o Reginaldo lá de Paraguaçu? É difícil. Mas a estratégia de julgamento é igual. Ah. Melhor iluminação, melhor cenário, melhor ator, melhor figurino. A estratégia de julgamento é igual. Então, eu não vejo diferença de adulto com infantil. O espetáculo em si pode ser coincidente às premiações, mas não é coincidente a produção. Em que você produzir para um grupo e produzir para um monólogo, no caso, é diferente. E a produção de teatro infantil é outro. Tem outras características. Mas não custaria nada o próprio projeto. A dança tem esse tipo de dificuldade, porque tem dança moderna, dança clássica, dança... Street dance. Agora entrou dança de rua. De repente você concorre uma dança de rua com uma peça clássica. Complicado. E acaba ganhando dança de rua. Tudo bem. Então, eu acho que já que vamos, tem que ampliar o leque. Tem que dar uma amplitude maior para esse tipo. Artes plásticas, música, né? Tudo bem, mas o teatro já tem que ser um pouco diferenciado. Pelo que a gente tem visto no festival, por exemplo. Grupos da própria região com espetáculos que jamais, em tempos atrás, seriam concebíveis. Né? Por exemplo, o espetáculo de Parapuã. O público de Tupã não aceitaria, em tempos atrás, um tipo de espetáculo daquele. Certo. Então, por isso que eu insisto muito em falar para aqueles que nos assistem o seguinte... Está evoluindo. Né? Tá. O próprio Fábio daqui da Companhia Água já trabalhou teatro do absurdo. É. Né? Quer dizer, são coisas interessantes. Quer dizer, a coisa começa realmente a... Agora, a grande dificuldade nossa também é com questão de idade. Né? Meninada chega a 16, 17 anos, tem que fazer vestibular, tal, vai embora. Mas se a gente fosse desanimar por esse tipo de coisa, realmente é complicado. Né? De fato, é complicado. Mas, mais uma vez, eu repito, aqui em Tupã, pelo menos nessa administração, a gente está bem... Está bem servido, o prefeito realmente está interessado. Não, a gente percebeu até no dia da abertura, o que ele falou, a gente já delineou o tipo de administrador que ele é. Ele é um administrador moderno, ele tem uma visão modernista das situações. Então, isso favorece muito o diálogo dele com os assessores dele. Uhum. Tá joia. Voltamos então com a conversa com o Rames e com a Neuza, produtores, diretores e professores de teatro. Eu gostaria, Rames, eu encerrei o último bloco dizendo com relação às diferenças entre teatro de escola, o amador e o profissional. Eu gostaria que vocês dois explicassem um pouquinho para o telespectador como funciona esse tipo de coisa, se um está ligado com o outro, qual que é a importância de um, qual que é a importância de outro, para a cultura, no geral, digamos assim. O problema do teatro de escola é que ele não sofre continuidade. Então, a escola tem um projeto, né, a Secretaria de Educação do Estado tem um projeto que agora é os festivais internos, né, de colégio, intercolegiais. E acontece que o tempo... Não permite um debruçamento maior dentro de uma produção dentro da escola. Então, a preocupação é só produzir para isso. O caso que ocorre muito com o mapa cultural. Tem cidade aí que só prepara o espetáculo para participar do mapa cultural. Então, a escola... Agora, há que se mudar tudo isso... para dar uma certa continuidade, que cada escola tenha o seu grupo de teatro, seu grupo de música, seu grupo de dança. Talvez, no que a gente vislumbra isso, eu acho que talvez já a Secretaria de Educação do Estado tenha essa visão agora, porque por causa das deficiências. E eu participei de muito júri,
dessas fases escolares, e a gente percebe que a coisa não é, é professora que não tem muito conhecimento de teatro. Tem professora ou professor dando, dirigindo espetáculo de escolar que nunca foi num teatro. Complicado. Complicado. Por isso que a gente às vezes fala, ah, está parecendo teatrinho de escola. Por quê? Porque não há. Hoje a gente está sentindo uma necessidade. Se não houver preparo dos atores, não houver preparo do diretor, a coisa não cresce. E já no teatro amador, desvinculado de qualquer outra situação, ele tem tendência a evoluir, né? Então, já ele procura, já procura o aperfeiçoamento dos atores, do próprio diretor, né? Até eu sugeri agora para a Oficina Regional de Marília, com sede de Marília, que vai ser, trazer um curso de preparação de diretores teatrais. Ótimo. Isso vai ser ótimo. Para depois se pensar numa administração de interpretação. E também, futuramente, um teatro, ou aliás, um curso de preparação de autores. Que é uma grande dificuldade. Mesmo para você modificar um texto, né, adaptar um texto, mesmo você construir um texto, porque tem uma coisa muito traiçoeira nisso, que chama a carpintaria teatral. Como eu disse ontem, que faltou quebra. Essa quebra, ela vem através da carpintaria. Então, é um motivo para melhorar. Então, já o grupo amador tem todas essas prerrogativas. Diferente do teatro profissional, que quando um diretor quer produzir um espetáculo, ele já sabe com quem ele vai contar, porque aqui ele já tem uma carreira profissional. E a única diferença é isso, o ator é mais preparado por uma contingência. Se o cara quiser ficar no mercado do teatro profissional, ou ele se recicla, ou ele estuda bastante para permanecer. Certa vez, Rames, nós entrevistamos o Jefferson, músico, que ele é ex-integrante do Grupo Ágape. E ele me contou uma passagem que foi muito interessante. Ele chegou em São Paulo para fazer um cadastro numa determinada loja de São Paulo, coisa dessas para músicos mesmo, pra, né? Diz que chegou lá, tudo bem, fez a ficha e tal, e disse que a moça chegou e perguntou: qual é a sua profissão? O Jefferson respondeu: sou músico. Não, tudo bem, mas qual que é a tua profissão? Eu sou músico. Não, moça, eu quero saber a sua profissão. Mas, moça, eu sou músico profissional. Será que não acontece isso também com o ator de teatro? Porque, veja bem, aqui em Tupã, por exemplo, as pessoas são atores de teatro de final de semana. Eu costumo falar isso. Ó, se vocês viram atores, a 1:30 da tarde, quando chegam lá no ensaio nosso, né? E ficam sendo atores de teatro até 5:30 da tarde, depois sai fora, né? Ah, e talvez a grande diferença seja essa, que o cara que é profissional, ele vive daquilo. Por exemplo, o nosso grupo, o nosso iluminador, ele trabalha numa empresa, tá? A nossa sonoplasta trabalha em outra empresa, que às vezes não vivem do teatro em si. Não, né? Mas é a diferença. Acontece que as pessoas não conseguem entender que isso pode amanhã ser o ganha-pão dele. Pode. O próprio Nivaldo Corrêa contou isso pra gente. Ele cansa de falar inúmeros exemplos. Você mesmo, Ramiro, é outro exemplo disso. Depois que você acabou se aposentando, você acabou vivendo, quer queira, quer não, do teatro. Então é bom que as pessoas entendam também que ser ator, ser músico, ser bailarino, também é profissão. Mas vamos voltar um pouquinho, Neuza, com relação ao teatro na escola. O que você acha? Você acha que é importante, é primordial o teatro na escola? Isso para o desenvolvimento da criança, isso pensando em termos profissionais até, não em termos profissionais como teatro. Eu costumo falar o seguinte, para você fazer uma entrevista, né, numa loja, você vai pegar emprego, você tem que se revestir, né? E o cara que faz teatro tem, né? O que você acha disso na escola, Neuza? Bom, um exemplo meu. Eu comecei numa escola. Uhum. Então, eu acredito que 90% do que a gente vê na escola, a gente guarda, tanto dentro do sentimento como na cabeça. E vai ser uma sequência, né? Nós vamos formando um elo. Uhum. O teatro na escola, o teatro amador, o teatro profissional.
quem sabe, depois desse profissionalismo, a pessoa acaba até se dedicando para a carreira artística de televisão. Claro, claro. Então, eu acredito muito que há possibilidade, é uma coisa correta, é quando a pessoa começa na escola. E quem gosta, vai até o fim. Claro. E sem contar o seguinte, teatro na escola vai fazer com o quê? Que a criança leia, que é complicado. Eu estou falando isso porque em casa é uma briga danada para minha filha ler. Por quê? Tem uma concorrência desleal, Rames e Neuza, com internet e televisão. Pelo amor de Deus. É terrível, né? E com o teatro, se a pessoa vai fazer teatro, automaticamente ela tem que fazer o quê? Ela tem que estudar, ela tem que ler, né? Como a gente cansou de acompanhar quando a Enedina, a homenageada do festival desse ano, queria desenvolver projetos com teatro. Nós tínhamos que ler, por exemplo, Sertões. Ó, se vira, faz alguma coisa em cima de Sertões. Uhum. E vamos ler Sertões. Ah, agora eu quero um trabalho sobre o Cortiço. Então, ele obriga, né, a criança a ler. Talvez não seja esse que é o grande, o grande ponto. É uma coisa interessante, Renato. Eu tô com dois grupos de Marília. Um grupo infantil, no Santa Antonieta. Um grupo dos deficientes visuais no deficientes centro. Deficientes visuais? Deficientes visuais. Estreamos dia 25 de fevereiro. E um grupo na Nova Marília. Lá na Santa Antonieta tem uma menina de 7 anos. Está no primeiro ano da escola. Primeiro aninho. E lá na Nova Marília tem um menino de 17 anos que está no terceiro colegial. A menina de 7 lê melhor do que o menino de 17. Então, mas é o que eu estou falando. Se o cara não lê... algumas pessoas, inclusive, chegam até a comentar no nosso meio, do meio de teatro, que o ator de teatro, que o ator em si, ele é uma pessoa mais informada, né? Ele desenvolve melhor teu argumento. Por quê? Porque ele necessariamente tem que estudar. Lógico. Não adianta o cara querer fazer um espetáculo, porque muitas pessoas pensam que isso acontece direto comigo, que estou o diretor do grupo de teatro, né? A pessoa quer chegar, quer decorar um texto e quer ir para o palco. Mas peraí, não é só isso. Isso é o problema. Né? Que inclusive a ênfase desse ano do festival, vocês pegaram muito no pé do povo, inclusive no meu, né? Certo. Com relação ao quê? A interpretação. Como é que o cara vai interpretar se ele não lê? Não é isso? Porque por essa falta de leitura, e isso é importante começar desde da escola. Justamente. Porque na minha época, a professora de português ou o professor... mandava a gente ler. Agora, para a tarefa, você vai interpretar com as suas palavras o que aconteceu no que você leu. Então, a gente já tinha um preparo do entendimento do que aquela página que eu li para interpretar. Então, tinha assim, narração e dissertação. Narração seria a leitura que eu fiz. Uhum. Depois a dissertação é o que eu vou dizer do que eu entendi da narrativa que eu escutei para a posição, que uhum. chama dissertação, chamava na época. Né? Então, eu tinha por obrigação de interpretar o que aquele texto dizia. E por isso que a juventude de hoje sente essa dificuldade. Se ela não... que ela estiver no teatro, se ela não tiver consciência do que ela tem que ler e interpretar, sabe que eu estou dando muito agora? Exercício de jornal. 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 É uma notícia. Você vai interpretar tudo que aquela notícia deu. Sabe o que eu acho interessante? A internet é um meio de comunicação fabuloso. Não tem como negar isso, não tem como a gente fugir disso. Alguns atores até são meio contra, mas não adianta ser. Mas o que eu acho interessante é o seguinte, minha filha pegou um livro para ler. Me esqueci o nome do livro agora. Ela me pega o resumo do livro na internet. Ela vai na internet, ela achou o resumo do livro. Essa que é a nossa grande preocupação. Porque não tem como concorrer com a tal de internet. Ela foi lá, tal, pá, escondidinha, tem um treco lá que você busca, né? Que pra mim é meio estranho aquele negócio de computador, tá, pá, buscou o resumo do livro. Falei, mas peraí, Gabriela, você leu o livro? Ah, não, pai, tá pronto, pra que eu vou ler isso aqui? E quantos anos ela tem? Tem 12. Então, isso, a minha filha, agora você imagina quantas crianças aí falam. E ela nunca teve encenação de teatro, por exemplo, na escola, nunca teve.
né? Inclusive uma das meninas do nosso grupo, que estuda na mesma escola que ela, tentou fazer alguma coisinha tal lá, mas é tanta coisa. É difícil, porque tem uma diretor que não incentiva, professor que não quer ter trabalho. E a grade, Ramos, é uma grande corrida. É loucura. Um grande problema hoje, o professor reclama do ordenado. Eu acho que está certíssimo ele reclamar. Mas, pô, se ele está lá e ele aceitou aquele tipo de ordenado, para que ter preguiça de fazer as coisas? É o que está acontecendo. Aí eu não ganho para isso. Aí não, eu não quero. Eu vou, pá. Então ele se limitou. Por isso que não adianta você procurar fórmulas de melhorar o ensino, se não melhorar o professor. A questão de vivência do professor. Eu participei de uma oficina, em algum lugar que eu conheço aí, que de oficina para professores de educação artística. Né? Tinha lá um monte de professor e tal, coisa mais linda do mundo. Só vou falar quem que deu a oficina, né? No caso, quem deu a oficina foi o próprio Rames. E tinha um grupinho de professores que se interessou realmente pelo negócio. As outras, no fundo, estavam trocando o catálogo da Avon. Tô falando porque eu vi. Eu vim trocando catálogo da Avon na oficina de capacitação para teatro, né? Mas, Deus, fala mais um pouquinho aí, que esse negócio de teatro com deficiente visual, eu achei uma coisa maravilhosa. Eu gostaria que você falasse mais um pouco pro pessoal da TV. É uma delícia. Tá? Como é que funciona isso aí? O que você trabalha lá? Porque, olha, para mim é novidade. Nós começamos o ano passado, por meados de agosto, né, Ramos? Foi. Que, inclusive, tinha o Rafael, que estava me ajudando, que é da escola do Ramos. E depois o Rafael acabou parando. Mas é uma experiência gostosa, uma experiência nova, que como eles são cegos, às vezes a gente está pensando no problema e eles já vêm com a solução. Entendi. É incrível. E ao mesmo tempo a gente não está trabalhando o ator, nós já estamos trabalhando com o personagem. Entendi. É legal, é muito gostoso. Nós montamos a peça, tudo em cima de vivência deles mesmo. E como aconteceu durante toda a semana passada, o 4º Festival de Teatro Amador de Tupã, nós não poderíamos deixar de conversar e de falar sobre o quê? Sobre teatro. Estamos aqui então com o Rames e com a Neuza, da qual eu voltaria na Neuza, para continuar falando a experiência que ela tem na Imarilha com a escola de teatro para pessoas que são deficientes visuais. Como eu estava dizendo, é interessante a gente trabalhar. Trabalha com criança, trabalha com adolescente, trabalha com os deficientes visuais. Às vezes a gente fala, sou professora. Me vem uma incógnita. Será que eu sou professora mesmo? Porque com cada um eu aprendo uma coisa diferente. É que a gente estava comentando aqui quando estava no intervalo, né? Nós, os espíritas, a gente costuma falar o seguinte. Como a pessoa lhe falta um dos sentidos, no caso dessas pessoas são a visão, não sei se você consegue notar isso, Neuza, mas parece que eles têm alguma coisa a mais que acaba suprindo. Não suprindo a necessidade física da pessoa querer ver, sentir, fazer alguma coisa desse tipo, mas os sentimentos dela, os sentidos, aliás, acho que realmente eles são mais aguçados. Você nota isso? Noto. Quando nós trabalhamos o texto, a gente estava na parte da marcação. Eu fiquei desesperada. Falei, como que eu vou marcar esse pessoal? Como que eu vou falar para ele que ele tem que ficar na direita, ou tem que ficar no meio, ou tem que ficar na esquerda? Um deles olhou bem para mim e falou assim, ai, professora, parece que a senhora não é cega, é só colocar tapetinho no chão. Tá vendo? A gente está indo com a farinha e tô mudando com o pão assado. Né? Andar conforme ele sente o tato. E eu acho que o mais importante também, Neus, é o seguinte, que, aliás, eles falam, né? Às vezes a gente se depara com, não me considere um coitadinho. Isso. Porque a força que esse pessoal tem é alguma coisa fora do comum. É extraordinário que nós, com tudo que Deus deu de perfeito, a gente está andando, está falando, está enxergando. Às vezes a gente se lamenta muito a partir do momento que eles, com a deficiência que têm, eles se engrandecem, eles criam. São muito mais criativos do que a gente. Muito mais lutadores para enfrentar. E outro exemplo, a gente estava conversando aqui, que eu acho que é interessante a gente colocar, é aquela cena da novela das oito, onde o... Fala você, Rames, da cena lá, que você se lembra bem dela. Não, eu falei, puxa vida, a gente reclama tanto da vida e a gente está perfeito. Sim. O rapaz na cadeira de roda dançando um tango. E a gente reparava bem
não na movimentação da partner dele, que é a bailarina, mas sim no jogo que ele fazia com as rodas da cadeira. Da cadeira. Ele tinha a simultaneidade entre os acordes musicais com o manejo da cadeira. Aliás, você no teu grupo também, se eu não estou enganado, você trabalhava com um menino que tinha síndrome de Down também, não é isso? Em Maria. Tenho. Ele está lá ainda, esse menino? Tá, o Lucas. O Lucas. E tem, assim, uma criatividade fora do comum. Agora, ele tem um pouco de dificuldade de falar. Na fala. Isso. E tem um outro, que é do síndrome de Down, que a gente soletra. Ele está expelindo mais a palavra, porque a gente fala apatanada. Então ele apatanada. Então ele está fluindo mais. Porque é interessante, ele tem assim uma garra de interpretação, se você deixar ele mudo em cena, ele faz o personagem dele todo pela fisionomia. Então ele adquire o quê? A prática. Se ele fica desesperado, ele já mostra o desespero, coisa que um ator, às vezes, dificulta mais fazer isso. Tem que ser diferente com eles, Neuza? Não, nem pode. É. Tá. Se nós comportarmos diferente com eles ficam bravos. Você vê, a coisa é tão interessante, tão importante, que nós estreamos no dia 25, no dia 28, todos eles estavam trabalhando. Que maravilha. Eu tive que parar com a peça. É uma pena. Quer dizer, é uma pena por um lado, né? E uma ótima notícia. Mas foi bom, todos eles estão trabalhando, inclusive um estuda direito na fundação, o outro é professor de teclado. Tem uma menina que toca teclado, piano, um é recepcionista. Então, eles exercem várias funções, mesmo sendo deficiente. Tem um que não enxerga nada mesmo, ele dá aula de... Depois da peça, pegaram ele para dar aula de guia. Ah, para outros cegos. Olha que maravilha. Já desenvolveu bem isso. Então, se a gente consegue com um deficiente, meu Deus do céu, por que a gente não pode conseguir? Não pode conseguir com uma pessoa perfeita? É a questão da dedicação. Teatro precisa muita disciplina, muita dedicação. Sem esses dois. Porque a parte de formação artística é um complemento. Mas são vários, digamos, tabus. Como foi na própria peça do Fábio? O que acontece? Nós temos alguns adolescentes que trabalham com a gente, vocês conhecem. O que acontece? A mãe, se pegar o filho lendo a peça de teatro, vai estudar! Mas peraí. Mas acontece que a gente costuma falar que, além do teatro ser instrutivo, ele vai também tirar um pouco do estresse da pessoa. Pelo menos comigo é assim. Eu trabalho a semana inteira, aquela correria tal, vai tirar. Você sai de lá exaurido, cansado, moído, mas o espírito sai lá em cima. Né? Então, essa também que é uma dificuldade. Às vezes as pessoas não estão se... Porque acham que são coisas concorrentes e não são concorrentes. E outra coisa, Renato, se você está num grupo, você percebe que tem um ator do teu grupo que está com problemas de família, a gente também vai enveredar por esse caminho. Claro. Vai fazer com que essa pessoa entenda. O duro é fazer os pais, porque eles não estão presentes. Você desenvolve todo um clima para o ator, ele chega em casa, volta, é o mesmo clima. Mas Eu não sei, porque as famílias têm uma versão para o teatro. Mas, aqui em Tupã a coisa é bem patente pelo seguinte. Houve um movimento teatral durante um bom tempo. Lembro, né? Acompanhei. Aí veio a ditadura militar, que foi a época do meu pai. Isso. Né? Eles pegaram e fecharam. Tanto que fizeram um absurdo de construir uma parede no melhor palco da cidade, que era um centro espírita, Allan Kardec, aqui em Tupã. Então essa fase passou, o pessoal parou um pouquinho, alguns ainda resistiram, como o Luiz Bertazzoni ainda resistiu, tal, com muita dificuldade, porque dizem que era complicado. Uhum. Ditadura militar, esse tipo de coisa. Aí o que aconteceu? Passou a ditadura militar,
Quando começaram a abrir um pouco mais as portas, até na própria época da ditadura, quando começaram a abrir as portas, os grupos voltaram. Só que quando os grupos voltaram, alguns aqui em Tupã começaram a aprontar, fazer coisa errada. Coisa errada de que jeito? Espetáculos meio faraônicos, do tipo colocar a gente pelado. Você imagina em 1979, 80, colocar a gente pelado complicado. No palco, aqui em Tupã, negócio complicado. Então, nessa época que o teatro ficou um tanto quanto embaixo aqui na cidade. Tanto que quando nós voltamos em 99, que voltamos com força total, tanto o nosso grupo Ágape, né, que voltou em 99, e o Ágora, quanta coisa que a gente não passou por aqui. Por quê? Não, teatro é coisa de maluco, coisa de doido, quando não sei o quê. Tudo homossexual e tudo mulher à toa. Aí quando ficam sabendo que o Fábio, ele é professor, ele trabalha dentro de diretoria de ensino, eu sou policial, o pessoal fala, bom, então tem alguma coisa diferente. Né? Porque vai ter que ter um cuidado a mais, porque afinal de contas nós temos o sustento da nossa família. Né? Aí as pessoas começam a mudar, né? Justamente nesse ponto. Então, talvez seja esse o grande problema das famílias. Mas também o mundo aí fora, eu vou falar a verdade, hein? É uma loucura. Você tem que ser alguém, você tem que fazer concurso, você tem que fazer não sei o quê, é pós-graduação e vai embora. O que acontece, Renato, é que o pai e a mãe quer transpor para o filho tudo aquilo que ele não foi. Sem dúvida. E aí o quê? Aí entra em choque. Mas, no caso, a gente tem que dar uma certa liberdade para os filhos. Deixa ele discernir a vida dele. Como diz, a minha mulher que diz muito, os meus filhos já não pertencem mais. Agora eles já estão numa fase que pertencem ao mundo. Eles é que têm que resolver os problemas dele, não eu. Até os 18 anos, eu tinha que exercer a minha atitude de mãe. E às vezes até nesse excesso de liberdade causou um pouco de dano também. Tem que ser isso, tem que ser dosado. Tem que coisa. Respeitar, né? A grande verdade é essa. Agora, voltando um pouquinho aos festivais, eu acho que vocês em Tupã estão no caminho certo, os grupos estão no caminho certo. Havendo essa parceria entre os grupos teatrais com a administração aberta, importante, porque ela é uma administração aberta, então a facilidade do diálogo é muito maior, então vocês vão ter a oportunidade, tendo uma casa também como referência, né? Que seria o teatro. Eu acho que o caminho é só, né, Neuza? Aumentar mais, criar particularidade maior para os festivais. E transformar paulatinamente, trazendo mais elenco do Estado. Mas não caio na pachorra de querer transformar em nacional, depois em coisa. A gente sofre muita influência. Porque já me chamaram a atenção, nossa, você fica só nesses festivaizinhos em Marília? Pô, você vê Rio Preto? Falei, mas Rio Preto, a administração solta grana, o Estado solta grana. Agora, fazer as coisas com dinheiro é muito mais fácil. Agora, vocês querem que eu tire água de pedra? Não vou tirar, não, para satisfazer um gostinho de vocês. Eu falei, vocês detonaram meu Festival Nacional de Monólogo. Aí não tem mais, né? Não, eu vou voltar, paulatinamente eu vou voltar com tudo. E se não resolver na base da boa vontade, vai ser na base jurídica. Muda para Tupã. É. Neuza, foi um prazer tê-la aqui conosco no programa Mosaico. A gente deixa um espaço para você falar mais alguma coisinha aí, para a gente partir para os nossos encerramentos. Bom. Eu quero agradecer bastante a oportunidade de ter estado aqui durante essa semana. Gostei muito dessa participação e dessa união. E principalmente os dois grupos de Tupã que me chamaram muita atenção pela dedicação que eles têm e pelo entrosamento que existe entre os grupos. O grupo do Fábio, os atores são maravilhosos, eles se entrosam entre eles, tem uma estrutura firme de um grupo que mais para frente pode ser até um profissional. Sim. O seu grupo, como nós só vimos três atores desempenhando, mas existe um elo muito grande entre os três personagens.
E os outros que a gente vê sempre de bom humor, sempre sorrindo, ajudando na parte da organização. Eu acredito que ele deve continuar assim. Gostei demais de estar participando. Eu participo bastante, porque o delegado me manda uma hora, o mês passado ele me mandou para ser júri do Mister Seriedade, outra hora eu vou lá para o SESI. Então, é serviços assim bem diversificados. Mas eu gostei de ser jurada de teatro, gostei da evolução dos grupos e gostei da forma que a gente foi recebida aqui. A gente fica feliz. Rames? Bom, eu só tenho a agradecer também a oportunidade, né, de vir, muito embora as pessoas fiquem meio assim de orelha em pé por eu ser amigo de todo mundo, amigo do pessoal do elenco, amigo de outros elencos, né, mesmo da cidade de Maria. Mas é lógico que a gente também tem a firmeza e a atitude de ser imparcial. Não é porque a gente é ligado a um ou outro que a gente vai querer jogar uma tendência para cá ou uma outra tendência para lá. A gente, como se dedica ao teatro, eu acho que essa respeitabilidade deve haver. Sem dúvida. E também é o seguinte, Rames, amizade em si, todo mundo sabe disso, contato direto com a Neuza, contato principalmente contigo, né? Porque afinal de contas, os grupos de Tupã entraram nesse negócio de federação, de teatro amador, pelas tuas mãos, né? Me lembro muito bem do último festival que teve em Marília, nós fomos encaminhados para esse tipo de movimento, mas a questão é a honestidade. Se a gente não for honesto com um colega de teatro, se a gente sempre passar a mão na cabeça dele, não, tá bonitinho e tal, esse cara não vai crescer. Né? E não é assim que você consegue fazer o cara crescer, é falando a verdade. Verdade. Pelo menos nesse ponto, eu tô feliz por quê? Porque me disseram a verdade. Foi como a gente já comentou, não quero que vocês passem a mão na cabeça do grupo, simplesmente porque é o grupo que está organizando o festival. Nada disso, eu quero que sejam sinceros. E foram. Né? Tanto é que baqueia, machuca, deixa você meio desnorteado na hora, sim. Só que não é para você falar nada na hora, você tem que pensar depois. Falou, não, então, porque isso... é o que você acha que te chocou, porque, pô, mas por que eu não pensei nisso? Justamente. Né? Mas é que os afazeres são muito grandes, porque você não se dedica só ao teatro, você tem a tua vida, claro. Tem a tua família, que tem que você sempre estar atento. Mas a par disso tudo, Renato, é importante o teu trabalho, importante o trabalho do Flávio, por quê? Porque vocês estão desenvolvendo uma atividade que estava adormecida. Sem dúvida. E lógico, se essa atividade estava adormecida, a carga toda veio por cima de vocês. E as necessidades são maiores do que as probabilidades. Né? Bom, a gente tem que lutar com problemas, às vezes, problema familiar de um ator, que a mãe, de repente, o pai proibiu, tá, o trabalho está para estrear, né? E acontece esses fatos, tem que substituir, isso é difícil. Então, também, eu acho que é importante hoje, as pessoas que se dedicam ao teatro, é uma conscientização, chamar. Ou então ir fazer uma visita para a família, falar, olha, tua filha ou teu filho está assim, assado. Não precisa ficar com temor, nem que a gente vai desviar da rota que vocês definiram para ele. Mas nós vamos ajudar a essa pessoa se desenvolver mais. Porque a única que eu perdi a minha timidez, meu Deus, foi no teatro. Hoje, se eu for falar com um deputado, um senador ou um governador, eu não vou ter medo. Eu não vou tremer nas bases. Se eu for falar em público, eu não vou ficar assim com o papel que está escrito, apavorado com o papel e lendo. O teatro dá essa facilidade. Então, o teatro tem um primordial que quase ninguém percebe. Ele prepara o indivíduo para a sociedade. Mesmo que ele não vá fazer teatro profissional. E se ele for bom, e se ele gostar, rompa essa barreira e vai. E vai estudar, e vai ser um bom profissional de teatro. Ganhar dinheiro. Sem dúvida. Né? Obrigado, Rames. O prazer foi todo nosso tê-los aqui no programa. Obrigado, Neuza. E lembrando que o programa Mosaico ele vai ao ar todas as terças-feiras, às 20h30, com reprises durante a semana na nossa
TV Cidade, Canal 23. Os agradecimentos ao Mazete, que é o proprietário da televisão, ao Edmar, nosso cinegrafista, o DJ que faz teatro, né? O Rodrigo, que está lá na operação dos equipamentos. E até a semana que vem, se Deus quiser. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.